Sobre o sistema cartesiano, considera-se uma malha formada por circunferências de raios, com medidas dadas por números naturais e por 12 semirretas, com extremidades na origem. Então você tem como se fosse um plano cartesiano. Como se fosse, não, você tem um plano cartesiano aí, beleza? Então nós temos o plano cartesiano e tudo bem divididinho aí, galera. Aí tá lá, separados por ângulos de pi sobre 6 radianos, conforme a figura. Lembrando aí, máquina, o pi sobre 6 radianos, pi sobre 6 radianos, ele é equivalente aqui no caso, lembra? O pi radiano ele é equivalente a 180 graus. Então, 180 por 6, você vai ter 30, né? Isso aqui é equivalente a 30 graus. Então, cada espacinho aqui, ó, olha só, setinha, mãozinha aqui, ó, cada espacinho aqui ele é equivalente a 30 graus. Beleza. Suponha que os objetos se desloquem apenas pelas semirretas e pelas circunferências dessa malha, não podendo passar pela origem. Não podendo passar pela origem, beleza? Então vai deslocar aqui, ó, somente por esses pontilhados aqui. Vai passar aqui também, ó, pela circunferência. Então foca assim, pode caminhar no pontilhado. Pensa assim para ficar mais prático aí. Continuando, considere o valor de π como uma aproximação de pelo menos uma casa decimal, para realizar o percurso mais curto possível ao longo da malha, do ponto B ao ponto A. O objeto deve percorrer uma distância igual a A. Galera, eu falei que a prova é legal, mas não me condena não. A primeira questão é super legal. Eu preciso saber qual que é o caminho mais curto aí, brother. Vem comigo aqui, máquina. Então vou lá, eu preciso saber o caminho mais curto e não só saber o caminho mais curto, brother. Determinar essa distância. Então você vai pensar comigo aqui, ó. Eu tenho algumas opções aqui, galera. Então, ó, vamos fazer aqui um desenho aqui, a circunferência. Quer fazer a circunferência perfeita? Tutorial de hoje, meninos e meninas, olha só. Você vai fazer aqui a circunferência perfeita com barbantezinho, galera. Então vou ter aqui, ó, vou colocar semi, né? Várias semicircunferências aqui, pra gente poder se orientar, tá bom? Para ter orientação melhor, beleza? Vou fazer só essa parte e vai deslocar só em cima. Pra gente ter noção, onde que tá o ponto B? O ponto B, ele tá neste rumo aqui, ó. Ponto B está por aqui assim, beleza? 1, 2, 3, 4. Ponto B está aqui, galera. Eis aqui o ponto B. O ponto A já está aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma aqui, ó. O ponto B está aqui e o ponto A por aqui assim, galera. Gente, qual vai ser a menor distância disso aí? Olha só, pensaria fazer essa distância aqui, ó. Percorrer daqui, passa pela origem e vai. Eu acho que é melhor, só que não pode passar na origem. Aí eu vou ter que começar a pensar em distâncias possíveis aqui. Então, máquina, vem comigo, ó. Primeiro percurso possível. Fazer só isso aqui, fazer esse caminho, uma primeira opção de percurso. Pode caminhar até aqui, desloca, vai. Caminha até aqui, desloca, vai. Ou fazer esse caminho. Eu vou ter que avaliar. Vai dar trabalho? Vai. Eu sei que vai dar trabalho. Pra caramba, sim. Mas é só a primeira questão dessa trabalheira. Então vamos lá. Gente, o que que acontece? Essa distância aqui era de uma unidade, né? Sempre uma unidade aqui. Então aqui já deslocou 3 unidades. Perfeito? Já tem um deslocamento de 3 unidades. Vamos lá. Eu preciso saber este pedacinho aqui. Você vai pensar comigo o seguinte: o comprimento da circunferência vem do K, Chu, Pi, Ri. Comprimento da circunferência é igual a 2πr. Comprimento da circunferência, 2 vezes π vezes o raio. Beleza, galera? Esse é o comprimento da circunferência, que é o catupiry. Olha só, a nossa circunferência está dividida em pedaços de 30 graus. Cada pedacinho tem 30 graus, 30, 60 e vai. Então, cada pedacinho tem 30 graus. Aí, sempre do deslocamento de B até A, você pode contar comigo, vem aqui, ó, na questão. Olha, pegando o desenho aqui, ó, deslocamento de B até A. Você vai ter isso aqui, ó, de B até A. Olha aqui a mãozinha. B até A. Você vai andar 30, 60, 90, 120. Vamos de novo? 30 graus até aqui, mais 60,
mais 90, mais 120. Então, se olhar em graus essas fatias aí, nós estamos deslocando 120 graus. A volta completa não é igual a 360? 120 graus é um terço da volta. É só dividir por 3. Então, por exemplo, eu tenho essa circunferência aqui. Para descobrir só essa distância, eu vou fazer o comprimento e dividir por 3. Então, ó, o raio dessa aqui é 1. Comprimento dela, 2 vezes π vezes o raio. Eu vou dividir por 3 porque eu só giro 120 graus. E aqui eu dei mais 1, 1, 1 e 1. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5 aqui, galera. Então fica, ó, 2π vezes 1, precisa. 2π sobre 3, 3 mais 5, 8. É uma primeira distância. Aí você olha lá, tem essa opção? Tem, já é a letra A. Beleza, já é a letra A. Só que é bom dar uma verificada nas outras aí, né? Por exemplo, um outro caminho, deixa eu colocar um pincel mais grosso aqui agora. Uma outra possibilidade é essa, ó, fazer este caminho aqui. Então, o segundo caminho aqui, a segunda opção de caminho. Como é que vai ser essa segunda opção, Magno? Presta atenção, olha só. Você vai ter aqui, ó, seguinte, 1 mais 1, 2, gêmeo, andou tão gêmeo, andou 2, ó, você é inteligente, começa assim. E aqui, ó, o raio aqui agora, só desta circunferência, o raio é 2, comprimento 2 vezes π vezes o raio, como eu só quero um terço da volta sobre 3. E aqui andei mais 1, 2, 3, 4. Mais 4, galera. 2 mais 4, 8. 2 mais 4, 8. 2 dá 6. Vai ficar 4π sobre 3, 6. Aí você fica na dúvida. Qual dos dois aqui é melhor? Gente, por exemplo, letra A ou letra B, né? Esse aqui está na letra B. O que que acontece? Dá uma ideia aqui forte. Se você for, ah, vou trocar o pi. Se você trocar pi sobre, trocar pi por 3... Isso aqui cancela, fica 2 mais 8. Óbvio que π não é 3, né? Vou falar aqui, daqui a pouco tem gente que acredita que π é 3. Mas tem questões que pede para trocar por 3. Mas se você trocar, olha como é que a questão é sacana. Troquei. Se π for 3, você vai cancelar. Fica 2 mais 8, que é 10. Se você trocar aqui, fica 4 mais 6, que é 10. Aí você fala, é a mesma distância? Não. A questão foi bem categórica na ideia de... Como é que eu posso falar? Tem assim no texto, ó. Você vai usar aqui, quer ver? Aproximação de pelo menos uma casa. Considere o valor de π com aproximação de pelo menos uma casa decimal. E galera, se tá aí, é importante. Olha aqui, eu vou fazer uma troca simples do π, eu vou chamar π de 3,1, tá bom? Duas vezes 3,1, isso aqui vira 6,2. 6,2 dividido por 3, galera. Eita! 6 por 3 vai dar 2. 0,2 por 3 vai dar aí 0,6. Então isso aqui vai dar aqui, ó, 2,06. Mais 8 vai dar 10,06. A letra A. Se você já for na B, vou trocar aqui pelo mesmo valor, vou trocar por 3,1. Ah, por que você não colocou 3,14? Gente, eu tô tipo aquele aluno, tô cumprindo a exigência do jeitinho que pediu. Vai fazer algo a mais? Não. Daqui a gente pediu uma casa só. Ó, se eu fizer 4 vezes 3,1, vai dar 12,4. Se eu dividir 12,4 por 3, 12 por 3 vai dar aqui... Vai dar 4. Esse aqui vai dar... 13, vai dar aqui 4,13. Mais 6, 10,13. Brother, é muito pouco. É muito próximo. E se você for substituir nas outras alternativas, por exemplo, que foi letra A, substituir na B, na letra C, tá assim, 2π vezes 3 sobre 3. Tá aqui, ó, 2π vezes 3 sobre 3, mais 4 na letra C. Aqui ajudou demais, né? Chamando π de 3,1, 2 vezes 3,1 vai dar aí 6,2, com 4, 10,2. E você vai reparar que de uma para outra só vai aumentando o valor. Então você vai ver que a letra A é a que vai ter o menor valor, galera. A letra A.